mesa para mais um Cane Lions. Lab 3. Reclame aqui na Kiss FM, 21 horas, 5 minutos, chegando com o programa que inspira e provoca o seu lado criativo, falando de comunicação, marketing, propaganda, com muito bom humor e com uma linguagem que você entende. Eu sou Karen Novas, você fica com a gente até 10h30 ao vivo aqui, com convidados especialíssimos. Hoje, assim, vou arriscar dizer que esse estúdio nunca teve tão bonito, cara. Com... Temos o Emerson também, mas... No geral, esse estúdio tá incrível. Lembrando que se você estiver curioso para ver o estúdio e ver os nossos convidados, facebook.com/programa-reclame ou no Facebook da Kiss, você vê a gente em vídeo, manda sua pergunta, participa com a gente. O Reclame aqui na Kiss FM tem o apoio da Jabuti Audio, uma das maiores produtoras de áudio do Brasil, do grande James Filler. E precisando de áudio, liga pro caboclo lá, fala que você ouviu aqui e você ganha um desconto, quem sabe. Torcemos. Noite fria em São Paulo, chuva, trânsito pra caramba, mas ele vai iluminar a sua noite com as suas dicas culturais incríveis. Boa noite, doutor Veríssimo. Uma nevasca, um tsunami acompanha a nossa vida, mas hoje o nosso estúdio está quente. Todo mundo tá aí fora. Eu até tirei a camiseta junto com uma das nossas convidadas. Meu Deus. Estamos literalmente aqui abafados dentro desse estúdio. E hoje a gente vai falar sobre a 33ª edição da Bienal em São Paulo. Louco. Pois bem, vai acontecer a partir do dia 7. Isso eu vou contar detalhes sobre isso e também sobre essa tragédia que aconteceu no Rio de Janeiro. Dessa perda desse acervo cultural, a memória ativa do Brasil e do mundo. Isso daí foi uma grande perda, a gente vai falar sobre isso. Histórica, irreparável, triste demais, infelizmente aconteceu. Vamos ver como a gente pode se recuperar do trauma. Não tem jeito. Por falar em trauma, boa noite, Emerson Souza. O prodígio. Vai começar, né? Cara, vai sempre começar. Assim, toda vez. Eu tava com saudade de vocês. Que bom, que bom. Sou muito besta. Ó, a gente vai falar de moda, vamos falar de música, vamos falar de novo serviço do Correio, vamos falar de futebol na Globo ano que vem, além das movimentações do mercado. Então, e sem dizer que o estúdio, né, como vocês frisaram ali, tá uma passarela de moda. Tá incrível, luz na passarela, que lá vem ele, o homem do bigode. Boa noite, Edu Paris. Boa noite a todos, boa noite às nossas convidadas, prazer enorme falar com vocês. Eu vou falar com vocês sim, tá? Infelizmente. Então, exatamente. Eu já vou pedindo desculpa pelo Emerson, tá bom? Você vai ocupar o lugar do Emerson hoje? Vocês vão entender. Infelizmente, por contrato, a gente é obrigado a ter o Emerson no programa. Mas a gente vai fazer o possível para ele não trazer grandes problemas. A gente sempre começa com rock and roll, afinal estamos na Kiss FM. Abrimos o programa com No Doubt, Just a Girl. Aliás, temos duas girls incríveis aqui hoje, vocês vão conhecer logo após a próxima canção, que também é inspirada nelas, já que a gente está falando de mulheres poderosas, vamos de Juliet and the Leaks com Hot Kiss. Na Kiss FM. Ai, ai. Estourou. Muito bem, Edu Paris, muito bem, Edu Paris. Para você que está ligado no facebook.com/programa-reclame ou no Facebook da Kiss, a gente está com Gianni Albertoni. Oi. Apresentadora, modelo, atriz, multi-woman, Uber model. Além de Elisa Gorgatti, diretora de criação da Publicis Brasil, da grandes criativas que a gente tem. A gente separou para você a Gianni, entre vários trabalhos, ela foi a cara do São Paulo Fashion Week no YouTube. A gente separou uma pequena entrevista para você dar uma olhada para entender que ela agora. TV, cinema, passarelas e também internet bombando. Dá uma olhadinha, a gente já vem falar com ela. Elas estão juntinhas, como elas são lindas. Vocês são amigas? Sim. Somos amigas, somos da mesma cidade até. Ah, mentira! Uh-huh. Para! Quando vocês começaram a modelar? Quantos você tem? Eu tenho 18. E você? 16. Nossa, você tem cara de 14, não é? Pode ser. Conta, como você virou modelo?
Então, eu comecei aos 14 anos numa agência pequena na minha cidade, mas aí com 16 eu fui descoberta naquele concurso, eu trabalhei Mega Model, da Mega, e aí eu fui finalista desse concurso, e daí me chamaram pra morar em São Paulo. Você sempre quis ser modelo? Sempre quis, desde pequena. Sempre quis ser artista, né? Você já se conhecia e começaram juntas? Não. Eu fui antes dela. Vai, conta. Eu comecei a ser modelo com 13 anos, numa agência pequena também. Aí eu participei de um concurso de outra agência, que eu ganhei o concurso. Eu fui descoberta pela Mega e entrei pra Mega e agora estou aqui. E Fashion Week? É a primeira vez? Primeira vez, aham. Primeira vez também. E adrenalina? Ai, muita adrenalina. Nossa, parece que o coração para. Tu passa a passarela. Como foi entrar? Tem uma responsa. É. Não, parece que é um blackout, assim. Tu entra na passarela, tu não lembra de nada, assim. Pelo menos eu saí de lá, assim, eu não lembrava o que tinha acontecido. Parece que eu desmaiei e voltei. Isso aí, Gênia Bertoni, a rainha da São Paulo Fashion Week, quem diria, hein, gente? Aqui no Rock Reclame. Do humor, né, cara? Do mundo de Milão para o Rock Reclame. Incrivelmente, vamos descobrir muita coisa sobre ela, vai contar todos os segredos, além da Elisa falando dos bastidores dos segredos. Então não vai faltar conteúdo para você, vamos voltar já. Vamos nessa. É só na cadeira que balança? Escolhida dentro. Justo é que eu não paro quieta. Rock Reclame de volta, gente não para quieta, ninguém para quieto aqui, afinal, estamos aqui para falar sobre a comunicação que nunca para. Arthur Veríssimo, hoje temos convidadas especialíssimas, por favor, a honra de apresentar a primeira delas. Edu, que rufem os tambores, meu caro. Pois bem, ela foi descoberta aos 13 aninhos de idade e virou um prodígio na moda. Desfilando para as maiores marcas fashion do planeta, hoje brilha na TV, na internet e será destaque. No cinema, fazendo o papel de Elke Maravilha, no filme do Chacrinha, nada mais, nada menos que Gianni Albertoni. Yeah. Obrigada pelo convite. Aliás, espero que todo mundo goste do filme. Estreia dia 25 de outubro. Ai, temos data, até que enfim. Ansiosa, uma honra ter feito a ela, na verdade. Muito bom, ela vai contar todos os segredos desse filme pra gente, entre outros tantos. É ou não é Emerson Souza, ao lado de Gianni Albertoni, quem vai participar desse papo com a gente? Bom, ela começou com produção de som, compondo jingles, cantando. Aliás, já cantava desde criança também. Aí ela acabou virando redatora, passou por agências como Demi9 e Ogvi, e hoje é diretora de criação da Publicis Brasil. Quem? Essa musa quem? É Elisa Gorgatti. Que beleza. Muito bem-vinda, Elisa. Obrigada. Um prazer ter você aqui com a gente. Gianni, vamos começar já falando então dessa história, cara. Você vai ser Elke Maravilha no cinema. Da onde veio? Quase morri. Esse convite, de onde surgiu essa história? Quase morri. Não sei como veio parar em mim, na verdade. Convergir pra você, né? Mas eu sempre fui fã da Elke. Quando veio, eu falei, gente do céu, vou morrer. Vai ser uma honra poder representar, mostrar um pouquinho de que foi. Eu lembro muito pouco, né? Eu lembro na época que ela trabalhava com o Silvio Santos no show dos Calouros e tal. Não sei dessa época do Chacrinha. Não me lembro. O filme é a história do Chacrinha. A história da vida do Chacrinha. E a Elke é uma das grandes personagens dessa época. Ela era muito amiga, né? Do Stepan, até que me ajudou a entender a relação. Ela realmente tinha um carinho muito grande por ele e ele por ela. Ela chamava ele de Painho e eles tinham esse carinho, esse zelo um do outro. E ela começou na TV com ele. E é muito louca a construção depois de ver como ela vai virando também uma persona absurda. Não, ícone, né? Ícone sagrado do aspecto feminino também. Sim. Mas ela era uma figura andrógina ao mesmo tempo, né? Ela era maravilhosa, né? Não sei. Depois eu era fã, mas não conhecia tanto a vida dela, o jeito, maneiras e o jeito de pensar, o jeito que ela levava a vida. Eu fui estudar quando eu fui fazer a preparação do personagem, que eu queria mostrar um pouco da essência da Elke. Ela era russa, veio morar no Brasil, era professora, comecei a aprender um pouco, e ela era uma pessoa muito à frente ao tempo dela. Total. Pra aquela época, fazer tudo que ela fazia e colocar a opinião dela, não tinha problema nenhum de falar a opinião dela, defendia todo mundo, ela lutava, e ela era muito feliz, né? Ela gostava de viver e todo happy, mundo... Né? Feliz. Aí eu fiquei mais encantada ainda.
Foi muito triste quando eu não tive mais que me caracterizar como Elke. Já estava acostumada no era personagem. Era 2 horas e meia pra gente montar toda a Elke, assim, era incrível. Ficou parecido? Você achou assim? Vou te mostrar uma foto depois, que eu fiz uma montagem, aí você me conta. Os nossos ouvintes querem ver essa foto. Vamos botar essa foto no Facebook. É, no Facebook. Fechou. facebook.com/programareclame, a gente vai mostrar pra você por lá. Elisa, você tem alguma relação, você tem uma relação muito forte com música, né? Você Sim. começou fazendo jingles, acabou enveredando pro lado da criação publicitária, especialmente dentro das agências. Cinema, tem alguma conexão? A música com o cinema, como é que é o cinema na sua vida? O cinema, sem dúvida, uma das artes mais inspiradoras, porque de fato é a que junta, de verdade, eu acho que imagem sem música, no fim das contas, não é nada. Né? Então, a música no cinema ela é muito, muito emblemática e, obviamente, essa é uma coisa que quando eu vou assistir a qualquer filme, é a parte que eu mais fico absolutamente prestando atenção. Mas, às vezes, até do que o enredo. Se você me perguntar o nome do personagem, eu não vou lembrar. Agora, da música, certamente, eu volto em casa, toco no piano um pedacinho da música. Mas, de fato, minha ligação com a música é muito profunda. E antes mesmo de eu começar a trabalhar com publicidade, com música em publicidade, quando eu era pequena, a coisa que eu mais brincava era com a Rádio Estrela, que era a rádio imaginária que eu tinha, em que eu era a apresentadora, a convidada, a caloura e a pessoa que fazia as propagandas, óbvio, né? Então começou tudo um pouco por aí, quem diria um dia que depois eu ia conseguir juntar todas essas coisas no meu dia a dia também, ela é né? criativa, não? Ela fazia tudo? Não, ela é uma panela de eu era uma menina que fazia uma parte quando a gente brincava assim, né? Mas ela fazia tudo. Ou eu era antissocial, né? Porque eu brincava sozinha. Não, animal. E a sua paixão pela Itália, o seu DNA italiano, você conhecia? Você conhece Fiorella Mannoia? Claro. Uau! Não só conheço, como eu defendi uma música que ela interpretou, que é o Treni a Vapore, não é dela a música, mas ela interpretou, eu defendi num festival na Itália, no Festival di Castro Caro. Que maravilha! Dizem que a Elisa vai cantar pra gente até o final do Rock Club. Não, sine qua não, vai cantar cinco músicas. Vai rolar um setlist no final do programa. Emerson Souza. Ô, Jenny, como que foi a sua transição da passarela pra televisão? É, na verdade, eu com uns 20 anos, na verdade, eu parei de viajar tanto. Eu morava mais fora do que aqui. Quando modelo, você viaja muito. Cada mês é uma temporada em algum lugar. Eu fazia muito desfile. E aí eu quis fazer artes cênicas. Parei, falei, não quero mais viajar. Até levei bronca, né? Falei, não, mas é uma coisa que eu quero fazer. E aí eu gravava para um canal a cabo, paralelo. Não era ao vivo, não era nada. Então dava tempo para conciliar os dois. E aí eu fui fazer teatro no Rio, aí eu fiz Muita Calma Nessa Hora, fiz uns filmes, fiz a peça no Rio, e depois eu vim pra cá e tive o convite de participar do programa da Record. Fiquei 9 anos, aí fui fazer jornalismo, fui pra uma outra área. Você chegou a formar jornalismo. É. Foi difícil, viu? Acordar 6 da manhã e dormir às 2. Então você fazia programa diário na Record? Era o Hoje em Dia, quando a Ana saiu do Hoje em Dia. A gente concorria, eu fazia o Manhã Maior. Por isso que a gente não se via. Não dava nada do lado. Foi Deus, viu? Não, sua, viu? Foi Deus, gente. Não, aí eu fiquei acho que uns 4 anos quando ela foi pro domingo. E aí chamaram pra substituir, depois ela saiu do domingo, voltou pra lá, e aí eu fui trabalhar no R7, fiquei lá um tempão também no R7, foi aí que eu me encantei com a internet também. Foi descobrindo a internet, você viu uma substituta à altura de Ana Hickman, né, em todos os sentidos. Isso parece. E de Elke Maravilha, Elke também era extremamente era alta, 80, né? 1,80m de Ana Bertone também, gente, você ainda tá com um salto de 10 centímetros. Você é picolino perto dela. Quase, ainda bem que também fui privilegiado pela altura, entre o que me falta de cabelo eu tenho de altura. Mas então quer dizer que foi uma decisão sua, porque tem muita modelo, até por causa da estética e etc, que acaba caindo na televisão por uma necessidade da grade mesmo, do mercado. Você decidiu ser uma atriz. Eu nunca, assim, na verdade você tem as oportunidades que aparecem, mas é bom você se preparar, né? Era uma coisa que eu sempre quis, sempre gostei de teatro, sempre gostei de cinema, sempre gostei de TV. E eu acho que quanto mais você está preparado, tem o teórico junto com o prático, é melhor. Não adianta você ter um e o outro e a oportunidade está ali e você não conseguir aproveitar.
Eu fui muito feliz como modelo também. Então, eu não era uma coisa que, ah, eu quero ainda fazer isso. Eu trabalhei uns 20 anos como modelo, então... Não tem preguiça. Ai, meu passado. Com 13, era eu trabalhei nova. Uns 20 anos como modelo. Você olha pra pessoa e fala, tem 22. Como ela trabalhou 13 Obrigada. Anos? Com 5 anos, né? A gente vai para um rápido intervalo aqui no Rock Reclame. A gente volta em 2 minutinhos. Não sai daí, que tem muito mais Jane Albertoni e Elisa Gorgatti para bater um papo aqui com a gente. Era uma época que nem Fashion Week tinha, imagina. Você vê? Vamos ver quem tá ligado no Facebook com a gente. Tem perguntas. Fashion Week. Fito né? Ervas ainda, Fito e depois Ervas. Veio Morumbi. Morumbi Fashion Week para virar São Paulo. Você né? nem era nascida ainda. Ah, eu já estava começando, porque eu tirei uma foto. Eu comecei em 94. Não, que a foto da matéria na Trip é eu com ela novinha, e botaram assim: peguei. Eu falei, não, Paulo Lima, mas preso, revista Trip. Né? Imagina, ela tinha quantos anos? 14, 15? Não, peguei porque eu tô abraçado, assim. E botaram na legenda da foto. Daí, nossa, o Paulo Borges cuidava. Dela. Isso. Daí vieram já foi. O Borges, que é o homem do São Paulo. É o responsável por essa. Mas você é dessa geração, né? Da geração da Gisele. Gisele, Ana Luciana Brosi, Ana Beatriz. Tudo como era, tudo pirralha lá no Fashion Week. Mas antes da Gisele, tinha uma Gisele. Que eu me recordo. Uma modelo brasileira que se chamava Gisele, que era... A Gisele Zelau. Isso mesmo. É, que é o que viajava bastante... A gente começa fazendo tricotando. Desculpa aí, gente. A gente tá ligado, a gente tá interessado também no assunto. Mas tinha várias, mas é que não era normal a gente viajar tanto, né? Que trabalhava fora, era um mercado muito pequeno. Que você chegou a morar fora pra trabalhar? Eu ficava mais fora do que aqui, na verdade. Você foi pro Japão também? Como... Eu fui primeiro pra Itália, aí eu trabalhei em Milão, que foi quando eu comecei a fazer os desfiles grandes e tal. Aí depois eu fui pra Nova York, fui pra Paris, fui pro Japão também. Aí eu rodei bastante. E você teve a oportunidade de conhecer os gênios desses grandes estilistas, né? Eu conheci o Versace. Eu cheguei a trabalhar com ele vivo. Líbia, o Versace já chegou a morar, né? Não, Argentina, por enquanto, Portugal, mas quero muito conhecer, desculpa. Não, que isso. É, tem o pessoal mandando um monte de mensagem aqui. A Naná Rodrigues mandou, a Ana Cristina Batista. Aí tem uma pessoa que mandou assim: pede pra Elisa cantar um trecho de Treine a Vapor. Um tal de Eco Molitero. Ele tá dizendo que é seu marido. Eu não acredito nisso. Não, não teria capacidade de conquistar uma mulher dessa. Se expondo a vida pessoal ao vivo, gente. Pode. A Silmara Lins pergunta aqui pra você, gente: mas você tem tempo de criar filhos? Eu tenho cachorro, já. Né? É. Sou tia e tenho cachorro. Pratico. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 21 horas, 21 minutos. Hoje a gente está com Jane Albertoni, atriz, modelo, apresentadora, e a Elisa Gorgatti, diretora de criação da Publicis Brasil. Floridíssimo nosso estúdio. Inclusive, entra lá facebook.com/programareclame ou no Facebook da Kiss e manda sua pergunta, participa com a gente. Elisa, eu queria saber de você, lógico que você tem uma belíssima trajetória na publicidade, mas você adora viajar. E principalmente ali na Bota, na Itália. O que, que é essa sua relação pela Itália, você que já circulou pelo salto até a parte mais alta, que é o que a Gianni gosta de usar, são botas, né? Eu gosto de salto. Bota sempre é bom. É, na verdade, minha ligação é familiar. Eu sou a única brasileira da minha família. O resto, todo mundo italiano mesmo. Então, eu brinco que eu fui criada numa pequena Itália que, por acaso, era no Brasil. Né? Porque como meus pais me criaram, todos os nossos hábitos, a cultura, a própria influência musical, eu tive muito mais influência musical italiana do que brasileira, por exemplo. Né? Então, realmente, é o meu segundo lar. Tô lá sempre, não adianta eu tentar procurar outro destino para as minhas férias, eu sempre acabo voltando para lá, mesmo porque a família tá lá, tem uma casa que é da nossa família há mais de 100 anos. Ai, me convida! Então, claro, quando você quiser. quando você quiser. Vamos todos. E o Giovanotti? Aqui no Brasil ninguém sabe quem é Giovanotti, você sabe quem é Giovanotti? Claro, Giovanotti, tchau, mama, guarda como eu me liberto. É Cherubini, Exato. É belíssimo ele, Um grande artista pop, já uma carreira de mais... quase 30 anos, provavelmente, já. Desconhecido no Brasil? Desconhecido no Brasil, assim como tantos outros gênios da música italiana, como Fabrizio De André, Lucio Battisti, que são pessoas que fizeram um trabalho dentro da música popular italiana, realmente um momento de virada, foram os grandes artistas. Lucio Dalla, por aí vai, né? Então, todas essas influências acabaram
tendo muita participação na minha vida. Em breve a gente vai fazer, né, Edu? A gente vai fazer um programa do Rock Carcamano italiano. Carcamano total. Imagina que ela deve cozinhar. Nossa, eco! Eco, conta pra nós, eco! Convida a gente, não precisa ir na Itália, pode ser aqui em São Paulo mesmo, pra gente conhecer a culinária nossa. Ô, Jane, você desfilou pra Gucci, Prada, Dolce Gabbana, para as maiores marcas do mundo da moda. Quais são as maiores marcas hoje brasileiras presentes na moda? Ah, hoje tem muito fast fashion, né? Acabou ficando mudou um pouco, ficou... Antigamente a gente tinha os estilistas, que era a marca só do estilista. A gente tinha Dudu Bertolini, que daí ele depois fez Neon, criou uma marca. Hoje tem muito essa linha streetwear. Não tem tanta alta costura, tipo o Walter Rodrigues, que a gente tinha aqui. Lino Vila Ventura. Ainda desfila, mas eles têm uma outra proposta. Eles fazem, claro, sob medida, alta costura, mas é menor. Acho que o mercado inteiro mudou, né? Ficou uma coisa mais... Ficou popular. Mais pop. Não é, só popular, mas mais pop acessível também, sabe? Que eu acho muito bom, aliás. Porque você pega todos esses nomes da moda no Brasil, desde o Erkovich, que virou um ícone, o próprio Dudu Bertolini, eles viram... É quase que o que tá acontecendo agora com os chefes de cozinha, né? Eles viraram celebridades, o trabalho deles está misturado com a cultura popular, quase. Não é mais aquela coisa inatingível e só de nicho, né? Todo mundo conhece. Mas e os preços das roupas? Não é popular assim, né? Mas eles popularizam suas marcas. Sim, sabe? Eles também fazem linhas para marcas, sim, sabe? Isso que eu ia falar, Erkovich, eu já vi algumas, para várias marcas. Sim. Né? Não, agora você tem... Você tem toalhas Erkovich na sua casa. Erkovich fez uma linha, por exemplo, para Microcamp uma vez. Assinou os uniformes. Ele fez o uniforme do McDonald's. Roupas de cama também. Sim. Sim. E é impressionante como isso também influencia muito dentro da publicidade, quando a gente começa a perceber esses movimentos das marcas que antes eram conhecidas por serem marcas populares, tipo, né, C&A, Riachuelo, todas essas marcas, quando elas começam a ter o endosso dos grandes estilistas, como elevou o nível e a qualidade da vestimenta para qualquer pessoa, né? E aí quando historicamente você vê, quando classe C começa a ter mais acesso, isso está totalmente ligado também com o movimento dos tutoriais digitais de maquiagem, de roupa, das blogueiras, das influencers. A informação chegou muito mais fácil também, né? Antigamente a gente tinha que comprar uma revista para saber de moda. Hoje em dia você... Comprar uma revista importada, né? É, para entender, até aquelas agências que criam as tendências, que era um livro, você tinha que assinar um livro que era caríssimo para eles saberem o que ia estar sendo tendência para frente, o tecido, cor, essas coisas todas. É. Hoje tem a internet que você assina, né? Então, os formadores de opinião, os comunicadores, nesse início eram fundamentais, como uma Erika Palomino. Sim. Ela foi extremamente importante e continua sendo. Sim, você ia num Fashion Week, por exemplo, era todas as revistas, tinha um stand de todas as revistas, só tinha jornalistas na primeira fila, que eram os críticos para falar exatamente esses pontos. E agora? Hoje em dia já não, hoje em dia já é por isso que você tem que saber filtrar. Blogueiro, blogueiro. Não, mas tem gente que sabe o que está falando, mas tem gente que não entende. Então, que é, sei lá, você tem que ver quem realmente entende ou não. Sim. Cada um você é que também o que quer, né? É lógico. Se você acha que é legal aquilo, tá bom. Não tem muita regra hoje, eu acho. É, eu acho que. Mas se você quer aprender, bom saber onde vem a informação. É como a música, né? Você pode consumir qualquer coisa fácil, rápido, mas se você começa a gostar e entender um pouco mais, você vai vendo a complexidade de uma boa. Em todos os campos, né? Na culinária, na religião, na arquitetura, nas artes. Mas tem a parte superficial, mas tem um aprofundamento. Sim. Claro. Mas eu acho que o mais legal disso tudo foi que hoje em dia as pessoas estão mais livres para mostrar quem elas são. E eu acho que sempre foi assim e elas tinham meio que vergonha. Hoje já podem mais mostrar que a moda é ela que faz conforme o estilo dela. Isso que é mais legal do que é proposto ali do jeito que tem que ser. Mas e a responsabilidade daquela universidade Santa Marcelina, que eles que inovaram nesse universo da moda ou não? Eu fiz desfile no Santa Marcelina, quando as pessoas iam se formar, eles faziam um desfile e tal, e a gente ia lá. Era animal. Que sorte desses alunos. Não tinha muitas, né, faculdades de moda, era Santa Marcelina e acho que uma outra e só. Falando um pouquinho desses dois universos, tanto do lado do influencer, da comunicação digital e da popularização, quanto especificamente da moda, você, por exemplo, hoje você tem um canal no YouTube, que não é o seu principal modelo de trabalho, apesar do digital ser muito mais forte hoje do que mesmo a TV para você. Sim.
e você tem, vai, 330 mil seguidores no Instagram. É um absurdo, é um número muito forte, mas não é como a gente já recebeu aqui os principais influencers que estão trabalhando ali com 6 milhões, etc. Eu queria saber de você... Christian Figueiredo é 6 milhões e pouco, meio, né? 10, etc. Mas eu queria saber de você, como influencer nesse sentido, e até da Elisa complementando, o quanto esse número faz diferença ou não, e o quanto você consegue trabalhar com as redes sociais para fazer negócios, ganhar dinheiro. Eu acho que ela pode responder melhor quanto esses números fazem diferença. Faça um jogão. Porque é uma coisa, a gente já viu essa história de micro-influenciadores, que hoje uma pessoa com 1.000, 2.000 seguidores faz um barulho muito maior do que um cara gigantesco, porque ele entende mais do assunto, ele Exatamente. Tem mais gente. É nicho, né? E quanto maior o número, você corre mais o risco de ter uma audiência desqualificada. Então, assim, depende muito da estratégia da sua campanha. E, de novo, por causa das redes sociais, hoje a gente tem uma sorte de conseguir nichar muito bem a nossa mensagem. Então, por exemplo, acabei de fazer uma campanha para papinhas. Eu preciso falar com mães. Não adianta eu pegar uma influencer com 200 milhões de seguidores se eu preciso falar necessariamente com mães que têm filhos de 6 meses a 1 ano. Não é a Anitta. Exatamente. Então, o número é muito relativo dependendo do objetivo que você tem. Não importa se essa pessoa tem 20 mil seguidores. O impacto do post dela, da opinião dela... Engajamento, né? Oi? E o engajamento, exatamente. E até a própria credibilidade que ela tem com aquela comunidade menor que segue ela, é muito importante quando você tem esse tipo de campanha nichada. Obviamente, depois quando você tem uma campanha mainstream, aí sim você parte para os grandes números e tudo mais, né? Mas eu sempre acho mais inteligente e mais interessante você ter uma estratégia com pequenos influenciadores de segmentos específicos. O digital permite isso, né? Exatamente. Ela é mais específica para falar sobre esse assunto, eu acredito. Mas, você como uma formadora de opinião, você é uma comunicadora. A gente não começou com isso, né? Sim. Imagina, com 13 anos você começou como modelo. Não tinha nem bip naquela época, sabe? Era uma época... Até hoje em dia, né, acho que nem deve ter book mais modelo. Hoje é Instagram, que ela leva como um portfólio. Eu migrei, acho que para a internet muito depois que começou a ter a internet, que era um boom, porque eu tava no programa, ao vivo, não era minha função, sabe? Então é óbvio que também eu não tenho esse todo dia, toda hora, exatamente. Infelizmente, queria mais. Mas você, qual é a sua relação com marcas? Existe ela no digital também, ou você ainda, a sua relação ainda é mais dos estilistas, das marcas, e você fazer um comercial, trabalhar num tutorial de não, moda, tem, etc. Tem posts, tem tudo. Você tem essa conexão. É a parte do cérebro que faz. Mas eu tenho todo esse... É pink cérebro? Eu deixo essa parte pra... Dê um nome pro seu cérebro que tá aqui com a gente. É a Renata. Meu cérebro é a Renata. Mas tem sim, claro, tem todo o story, tem toda essa plataforma. Mas aí essa parte que não é tão legal, eu deixo pra ela resolver. Elisa, bom, você participou de festivais de talentos na Itália, é isso? Sim. Conta pra gente, fala um pouquinho disso e como é que foi a migração pro mercado de produção e tal. E se você ficou uma cantora frustrada. Não, só um detalhe, festival de San Remo? Não, quase, eles trocaram. Que é um ícone do festival de San Remo. É isso. Na verdade, assim, eu comecei a compor e cantar com 4 anos de idade, né? E, coitadinhos, meus pais tiveram que aturar todas as músicas maravilhosas que eu fazia, né? Mas comecei a tocar e a cantar muito cedo. E até os 20 e poucos anos eu realmente queria seguir a carreira artística. E a última grande tentativa que eu fiz foi quando eu fui para a Itália participar do Festival de Castrocaro, que eu participei defendendo uma música minha. E uma história muito maluca, mas assim, para resumir, eu me inscrevi num festival que era falso. Os caras montaram um festival paralelo com o mesmo nome. Mentira. E eu desavisada, me inscrevi, beleza. Fui classificada no meio do caminho, descobri que o festival era falso. O festival oficial ficou com pena dos participantes do festival falso. E falou, não, vem aí participar, vai, a gente pode vir. Mamãe. Só que... Mas que sacanagem, né? Então, fazer um negócio... Nessa loucura. Mas os fins justificam os meios. Ela cantou lá, ó. Não, mas calma. Porque aí nessa loucura... Não responda ainda. Fui pra Itália, me apresentei, passei pra semifinal. Me deram as orientações pra ir cantar na segunda parte e me deram a data errada. Então, eu pedi demissão da agência onde eu trabalhava, peguei meu violão, fui de novo pra Itália, cheguei lá e falaram, você não pode participar porque você veio no dia errado.
Aí eu confesso que realmente o sonho de ser artista ficou um pouquinho guardado. Aí você pensou em atentado, é isso? Nessa hora? Fazer um atentado. Uma provocação. Queimar os católicos. Mas quem saiu perdendo foi eles, né? Porque... Melhor não mexer com esse pessoal, né, gente? Então, aí eu deixei um pouco de canto mesmo a vontade de ser artista, né? De palco, de turnê e tudo mais. Porém, a música não dá para dissociar da minha vida. E, crescendo dentro da publicidade, eu consegui começar a juntar as duas coisas. E isso foi muito legal. E em 2015, que eu acho que é um grande marco para mim, que é onde eu encontrei o caminho mesmo pro meu lado compositora, foi quando eu fundei o Músicas Personalizadas. Que é uma empresa que, basicamente, você quer dar uma música de presente para alguém, você me conta a história dessa pessoa e eu faço uma música contando a história dela. Então, isso eu consegui realmente colocar o talento a serviço das pessoas e, de verdade, hoje isso me enche muito mais do que subir num palco e cantar para uma multidão. É como o filme Central do Brasil, que é Fernanda Montenegro, isso. Ela Exatamente. Redige as cartas. Exato. É mais ou menos esse paralelo. É maravilhoso, né? Porque você marca a vida da pessoa para sempre. Né? Que uma caligrafia incrível. Jenny, tem um perrengue muito grande nessa história de viagem, deve ter vários, mas... Assim, vários, imagina! Tem um incrível, assim, tipo, Itália, por exemplo, tem algum na... Eu achei que ia ver os carros flutuando, primeiro mundo e tal, foi, nossa, tipo os Jacksons, eu achei que eu ia chegar lá e encontrar na época... Outro universo. E aí era trem, que tinha o tram, que andava, o elevador, era tudo prédio antigo, assim, gente, eu tô no centro da cidade! Restaurado, né? Sim, mas aí eu fui entender o que é o primeiro mundo, que funciona e tal, mas eu não falava nada, eu falava até hoje mais ou menos português, mas aí a gente vai aprendendo, né? Primeiro eu aprendi a falar italiano antes do inglês. Me arranho em inglês, dependendo do que eu bebo, eu até falo japonês para falar melhor. No Japão, você teve a oportunidade de desfilar para a IZMA, que Comme des Garçons? Em Paris, eu desfilei para eles, em Paris, não no Japão. No Japão eu fiz Valentino, eu fiz os desfiles da Europa que eram feitos lá, na verdade. Mas esses japoneses eu desfilei em Paris. Ah, tem as peças ainda guardadas? Nada, você acha que a gente ganha alguma coisa dessas, né? Poxa. Não, no Armani, você sabe que desfilar pro Armani era incrível. Toda vez no final do desfile ele dá um presente. Era um relógio, coisinha uma bolsa, básica, um óculos. Que demais. Era animal. E ele é muito fofo também. Regalos. Gênia Albertoni com a gente hoje e Elisa Gorgatti, diretora de criação da Publicis Brasil. A Gênia vai contar mais perrengues pelo mundo aí. Isso, quando você começou a viajar, o quê? Já com 13 anos ou com uns 13. 14, 15? Não, com 13 anos. Você virou sucesso no mesmo ano, né? É, fui com a minha mãe a viajar, imagina. Não sabia nem pegar um ônibus em São Paulo, imagina da Itália, que não entendia nada. É, mas agora você pega foguete. Ah, opa! Arthur Veríssimo decolando com Gênia Albertoni aqui. Vamos tocar uma música que Oba! É separada a dedo por Edu Pares. Edu, o que a gente vai cantar? Não é tão a dedo assim, na verdade. Então a gente vai ouvir Smash Mouth. Eu não vou nem perguntar então como é que vocês estão. O Raul do Raul, vai. Hoje não vamos tocar Raul. Poxa. Inclusive já criei aqui na rádio um quadro que chama assim Toca Raul. Porque de tantas pessoas pedirem para tocar Raul, eu criei um quadro na rádio que chama Toca Raul. Então as pessoas já sabem que vai tocar Raul e elas não ficam pedindo para tocar Raul. Boa, boa, perspicaz, foi excelente. É uma estratégia. Eu matei a piada, na verdade. 9h37, vamos ouvir Walking on the Sun. Vamos ver o que vai chamar. Por quê? Porque... Ele que escolheu. Exatamente. Muito obrigado. Quem manda a decisão cabe a ele. Eu gosto porque eu tô com saudade do sol, então vamos Smash Mouth e a gente já volta. Muito bem, cara. Bastante gente, ó. Bastante gente mandando mensagem pra gente. Sebastião Antônio mandou aqui. Perguntas pras meninas. O Mário de André mandou: cadê a careca do Acioli? Ele tá escondido ali, Mário. Mas ele tá aqui. Tem uma pessoa aqui que é um pouco. Rafael Pitangui tá online com a gente também. A Silmara Lins. Jones Premiere. A Silmara Lins perguntou pra vocês qual perfume que vocês usam. Nossa, muito específica. Ela está sentindo isso, ela está sentindo. É que você a falou noite, sobre isso. Sobre a noite. Noite. Eu vou falar, eu uso o Jo Malone. É uma... Oh, ela já... Você viu que eu tenho um cérebro que eu já olho, né? Eu vou falar. Será que pode? Eu tenho dois. Será dependendo, que eu posso falar? Por exemplo, para dias frios, um Armani. E para dias quentes, um Acqua dell'Elba, que é italiano e é fresco. L'Erbolario! E, para curiosidade, eu sempre uso perfume para homem. Gosto cítricos. Mais do que... Cítricos. É. Uhum. Então é isso.
Muito bem. Por incrível que pareça, o Emerson também. A Silmara perguntou pra mim por que eu sempre uso preto. Eu falo, Silmara, é que eu vivo em preto e branco, na verdade. Eu sou outras cores, mas aqui mais preto. Oh, o Adilson Batista mandou pra Elisa, tá devendo uma macarronada. Faz uma ótima. Ex-sócio, cobrando comida. Vê se é. Você começou cantando em italiano ou não? Você falou que a tua família... É poliglota, dai. Meio junto, assim. Foi inevitável começar a compor em italiano, mas as primeiras composições mesmo foram em português. A gente estava falando sobre cosméticos, etc. Eu vi uma matéria agora recente, há 2 dias atrás, falando sobre o mercado de cosméticos de luxo. Shampoo de R$900. Da que gastasse de R$400, é isso daí mesmo. E tem gente que custa caro, e depois dos 30 você começa a usar tanto cosmético que a tua conta no final do mês, você não sabe. Pra dormir, você demora meia hora pra dormir, meia hora pra acordar. Eu, cara, desespero. Antes era só com sabão, lavar a cara, sabão de coco. Sabonete, lavar a sabão no cu, assim, pra ficar mais vermelho. Laranja. Eu sei disso porque eu fui casado 15 anos, eu tenho um filho com uma dermatologia. E ela vive no circuito internacional. Eu sei o que é os negocinho, frasquinho mas de $1,000. Mas faz ela diferença. Me mostrou coisa, eu falei, o que é isso, Andréia? Ah, faz diferença. Eu me recuso a comprar um shampoo de R$900, que é mais ou menos 50 centavos por fio, né? Você passa soda cálcica nessa cabeça. Mas aí você passa aquele calcinho. Eu vou passar frio. Rica que eu tô, né? Tá lendo aquela coisa? Você fala, nossa, tô até brilhante agora. Eu queria ter um amaciante pra careca, cara. É, porque nunca ninguém lançou, né? Um amaciante pra careca. Ou você pode ser útil, lançar um chifre. Chama tarro. Uma coisa assim, que protegesse o careca, entendeu? Um pedala roupa. Fica em casa. Deixa o careca tem que ficar em casa pra correr assim. Nada como a touca não resolva, gente. Quem mais tá aqui? Vamos ver. Gustavo Gigli entrou aqui com a gente. Ana Cristina Batista. Abraço, Gustavo. Naná Rodrigues, Luciana Serpa. A Sofia Softner falou, Elisa, mostra o nosso vídeo desfilando em Milão. Ah, nossa senhora. O que é? Você já foi modelo? Essas pessoas, elas estão me expondo, na verdade. Mas, não, é pra isso que a gente tá aqui, cara. Minha melhor amiga. Em Milão, é se expor? Fosse no Imbu. Um pouco, né? Com esse shape, é um pouco. O que é que tem contra o Imbu? Não, nada. Pô, a Jenny é de Imbu, cara. Não, é. A Renata é, né? Logo. Tá bom, e quis chegar mobinho. Então. É. Menos mal. Quem mais? Eu vi a menina falando do sabão de coco. Falou desfile, conta não, que história gente, é essa pelo amor de Deus, nós fomos pra Itália, nós duas juntas no ano passado, e a gente não sabia que era semana de moda em Milão. Então, assim, tinha todos os seus colegas lá, e colegas muito alternativos, né? Aquelas pessoas que falam, meu Deus, não é possível que seja desse planeta, né? Cabelos, coisas. Tudo e... gente pequena, pequeniníssima. Né? Eu me senti extremamente alta, em forma, inclusive. E aí, obviamente, naqueles momentos de probleminha mental que todo mundo tem durante uma viagem, a gente começou a desfilar e o Eco filmou a gente em câmera lenta, botou uma trilha, então estamos lá, nós, desfilando pelas ruas de Milão na semana de moda. Essa é a história. Mostra, não fez? Ah, mas não tem lá. Tem sim. Não, pode... pior é que eu não vi. Eco, manda pra gente. Manda pra gente. Manda pra gente. Manda que a gente solta. Pode mandar que a gente coloca não no Facebook. Não conta pra gente, não conta. Pode ser, não demonstra. Mas aqui na semana de moda, em Milão principalmente, é tudo, os estilistas, eles estão ali, Monte Napoleone, tudo no centrinho. É, no centro então, mesmo. É. As modelos ficam andando tudo ali. É um Burning Man. Muito legal. É tipo um Burning Man. Fica um Burning Man, não todo é mundo montadíssimo. Não é uma coisa montadíssimo. Meio vagas aparecendo do nada, é um povo meio... Que por falar nisso, o Burning Man foi, terminou foi agora. Foi agora, né? Que é outra loucura também. Não foi. Ai, queria ir, mas foi. Você viu que tem que acampar, né? Tem que levar coisas. Tem que ser máscaras. Tá tudo bem estruturado. Eu fui ver a lista, falei, gente, eu não vou esquecer alguma coisa. Eu vou morrer no deserto, não dá. Eu conheço gente falando, quando construir um hotel lá bonito, tal, eu vou. Mas a legal é que não tem hotel, né? Mas matou o festival, né? Mas já fui duas vezes. Que já. Tem todo. Né? Foi aí. Já. Animal, né? Nossa, bom, enfim. É um lugar, é um outro lugar. Né? Café pode com leite para pode tudo, hein? Pode tudo, lá pode tudo. Que junta 90 milhões de pessoas. Daí desce você foi? Eu já fui 6 vezes para lá. Mentira! Acontece. É esse que eles pintam os bichos e tal ou não? Não, você acha? Você acha que o Arthur é assim normal? Ah, que eu queria eu muito, disfarçado, que eu mas quando já eu tô lá, eu fico pelado com cinza no corpo.
Eles passam cinza no corpo, são sadhus, são as organizações religiosas, discípulos de Shiva, de Vishnu, de Parvati, de Lakshmi. Gente, eu tenho que falar com esse cara depois. É, eu tô levando um grupo pra lá agora em fevereiro. Me leva! Juro, você vai no grupo? Pérez, eu sou um dos guias. Ah, me leva, eu vou junto, me fala. Ele é um dos guias de uma entidade. Não, um dos guias. Eu sou guia turístico do sobrenatural, é isso. Aí eu vou ter que... Qual que vai ser meu look? É cinzas, é isso? Rock e Glam de volta na Kiss FM, 21h43. Se você também tem um guia, se prepara. E vai com a gente, que hoje o negócio tá muito louco aqui. Genel Bertone com a gente. Emerson Souza tem guias. Tem, putz, ele nos guia pro limbo. Ele é uma capela Sistina, ele é uma mesquita, ele é uma sinagoga. Deus do céu. Eu não sei qual a função dele aqui. Ele grita. Amém. Vamos gritar amém pra ver se melhor. Mas o que ele tem são as notícias do mercado. Vamos lá, vamos ouvir. O que rolou? Emerson Souza. É só ler, hein? Vamos lá. Vamos ver se ele consegue. Vamos lá. É uma sede moral. Só ler, leia o que está escrito. Eu vou botar você na cadeia. Estou acompanhando aqui, Vamos lá, leia, vamos lá. Vamos lá. Os Correios, vai, começa. Ele vai falar dos Correios. Vai, vamos lá. Não vou falar mais dos Correios, não. A Globo começou a negociar o seu pacote pro futebol em 2019. Opa! Isso aceitou até 6 marcas. Hoje não tem Correios, viu? O produto envolve uma enorme veiculação de comerciais e ativações, sempre que o futebol for assunto da emissora. Seja em transmissões, programas ou na cobertura jornalística. Cada cota sai pela bagatela de R$310 milhões. 310 milhões por um ano. Um pouquinho. Somando as 6 cotas que eles disponibilizam... É menos de 100 milhões de dólares. O pacote do futebol da Globo é o maior da TV brasileira. Disparado, chega a R$1.800.000. E você acha muito? Puta, galera, crise, tá complicado. Pode ter certeza que Dia das Crianças, 12 de outubro, já venderam as 6 cotas. Geralmente a maioria dos patrocinadores que estão lá renovam, então nem abre espaço. Ou seja, não é caro, né? Não é. Pro que entrega, vale, não é. Vale. E os Correios vão pegar uma carona na moda das startups e vai lançar um aplicativo onde você pode pedir pedir que eles retirem sua encomenda e levem para lá. É um aplicativo que você solicita para entregar em qualquer lugar e paga de acordo com alguns elementos como peso, tamanho e transporte, que é o que eles fazem hoje em dia. Você já paga de acordo com isso. Assim, é muito legal os Correios renovarem o seu mercado, evoluírem o modelo de negócio, todo porque a gente mundo sabe que hoje em dia quem não faz isso morre. Principalmente porque hoje em dia, exatamente esse serviço que eles estão lançando, tem o Rappi, tem a Glovo, tem várias outras empresas que você pega por aplicativo, pede qualquer coisa em qualquer lugar e o cara manda pra lá. Então, assim, inteligente, não tem nada de inovação aí, mas é muito inteligente uma empresa estatal correr atrás e entender que o mundo tá mudando e se você não se adaptar, meu irmão, tchau. Tem que correr na frente, né? Exatamente. Inclusive. As rapidinhas do mercado, Emerson Souza. Vamos lá, a DM9DDB conquistou a conta offline de Vigor. A marca de laticínios estava desde 2011 na carteira da Fischer e passa a ter a sua comunicação para produtos como requeijão, queijos, iogurtes e sobremesas criada pela nova agência. Repita iogurte. Só iogurte. Iogurtes. Como? Iogurte. Depois a gente vai ver a gravação. Vamos ouvir a gravação. Deixa o cuidado, por favor. Vamos ver a gravação. Duas campanhas curiosas envolvendo comida, já que a gente fala de iogurtes, como diria o Emerson, ganharam a mídia última nessa semana, bem interessantes. A Heinz lançou o primeiro anúncio impresso em bacon para divulgar seu sabor novo de ketchup. Que mesmo. Os caras vão com ferro. Teve a semana do hambúrguer, várias coisas eles estão lançando aí. Virou um case bem interessante, criação da África. E uma brincadeira com quem não usa Vanish, a marca de tira-manchas criou uma edição limitada da mostarda e do ketchup sem cor, branco. Então se derrubar na sua roupa, se você não usa Vanish, não tem problema, porque não mancha também. Um projeto bem interessante criado pela BETC Havas. Eu queria saber se alguém tem contato da DM9 aqui, porque os caras estão com a Vigor agora, muito me interessa falar aqui, viu? Por favor, para isso que serve esse programa, né? Isso, esquece. Se tem no Facebook, manda mensagem lá pra galera. Se tem uma coisa que o Emerson não tem, é Vigor. Tá bom, bom. Semana passada a gente adiantou aqui que o Mark Redd seria anunciado como novo CEO do WPP, o maior grupo de comunicação do mundo, depois da demissão do lendário Martin Sobral. Nessa semana, a Rode afirmou que o Redd começou sua principal atuação como líder. O WPP controla algumas das maiores agências do mundo, como a Ogilvy, a Young & Rubicam, a JWT e a Gray. Muito bem. E na dança das contas, além de DM9 com Vigor,
Ali o Lara TBWO ganhou Submarino, a Ogilvy passa a ser a agência da Skin e a Popeyes, rede de lanchonetes do grupo Burger King, que está chegando no Brasil, especializada em frango, uma das grandes concorrentes do KFC no mundo, vai desembarcar por aqui tendo a FBIS, a Bullet e a Pross como responsáveis pela sua campanha. E hoje, não está nem no roteiro, saiu agora há pouco, a Devassa entregou a conta para a Gray. Então, muita movimentação no mundo das agências, parabéns para todo mundo. Muita comida gordura, gente. Como a Skin roda, hein? Pois é. Vocês falaram de bacon, falaram de tudo. Vamos falar de alguma coisa saudável, por favor? Vamos, Arthur Veríssimo, qual é a sua alimentação? Poxa, minha alimentação, meu amigo, poxa, eu tô chegando a quase 70 anos de idade. Há quanto tempo você não come um animal, Arthur Veríssimo? Não, a última oportunidade eu estava em Alter do Chão, junto com meu filho mais velho, tava lá, eu sou vegetariano, daí os caras estavam fazendo uns peixes incríveis, tucunaré na brasa, não. O filho falou, ô pai, cai de cabeça, comi um peixe inteiro. Um tucunaré que é gigante. Eu pensei que vai causar um monte de... Vou ficar mal, etc. Então, eu só fiquei numa potência com vigor. E o Emerson irá chegar a isso. Achei que o Emerson tinha presenciado o vigor dele. Hoje uma coisa que eu preciso no mundo é mostrar meu vigor pra vocês dois. Pelo amor de Deus, faça esse favor. Vocês dois estão num padedê macabro hoje. Gina Bertoni, vamos ao que interessa. Elina Gorgatti, Gina Bertoni aqui. A gente perdendo tempo com o vigor de Emerson Souza. Pelo amor de Deus. Com a falta dele. Jenny, queria que você falasse um pouco mais da sua super experiência digital, assim, você foi pra TV... Teve, não é tanta, né? Uma, super. Teve destaque num dos principais programas de TV na Record, foi pro R7 ali, migrando pro lado digital... No R7 eu fiz uns programas, eu fiz A Fazenda no R7, o... Ai, gente, eu esqueço muito rápido os nomes das coisas. O R7 Lux, o Power Couple que teve também, qual mais, você lembra? Ah, eu sou muito ruim de lembrar tudo. Mas e TV a cabo? TV a cabo eu trabalhei no I, eu fiz o The Fabulist. Eu comecei no I, na verdade, Fashion, junto com a Beth Lago, ela que começou junto comigo. Muito legal. Ah, demais, minha mãezona. E aí eu fui depois pro I, aí eu fiz o I Fashion Week, fiz Conexão Brasil, e aí o último que eu apresentei agora foi o The Fabulous. Muita gente se confunde com a Fiorella ou não? Um pouco. Uhum. Fiorella, da Hickman. Sendo bonita, não tem problema. Não, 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 né? Eu acho elas lindas e gatas. Mas belíssima. É? Pô, até problema. Eu tô parecendo confundido com a Fiorella. Mas problema tá... esquisito que eu acho, aí eu vou falar, acho que não, hein? Teve alguma que você falou, não sou. A gente não é mais educado também de falar, né? Mas você já foi convidada para fazer seriados, filmes, já em Hollywood, fiz. Não, etc? Não, em Hollywood não. Já fiz... eu fiz um programa na Itália, no Canal 5 de lá, Canale 5, com o Luca Laurenti e o Paulo Bonolis, uhum. Em 2000. Isso era italiano, que se chamava, era um especial de final de ano que eles têm, né? Um programa de final de ano. Foi em 2000, 2001, mais ou menos. De 2001, né? Que eu fiz. Aí, de filme, eu fiz esse, o... Primeiro foi o Xuxa Popstar, que eu fiz. Foi isso, a Xuxa, na época, que era... Imagina, meu... Você foi você mesmo? Era um desfile, daí me envenenavavam no desfile. Nossa, que desfile. Ah, era muito fofo. O Amante Cinderela? Praticamente. Não, era uma coisa que eu apagava mesmo pra não poder desfilar e tal. E aí ela desfilava. Um spoiler total, né? Mas também que. Eu pensei que você fosse falar. Eu pensei que você fosse falar. É o VHS, eu acho. Ô, Gênio, eu pensei que você fosse falar que vinha o Didi com aquele pozinho que ele tem pra fazer cortar, né, meu? Não tinha isso no filme? De séries eu já fiz Mandrake. Você lembra tudo? Muito legal, Renato? Mandrake. Ah, de filme eu fiz uma participação Malu de Bicicleta, Carro de Paulista, fiz o Muita Calma Nessa Hora 1 GLS, e 2. GLS. Você tomou uma surra no filme, né? Que tava bateu em mim. Pesado? A história lá, né? A gente ensaiou bastante pra não se machucar. Machucou? Não. E você sente uma diferença muito grande quando você vai fazer cinema, TV, tem nada a ver, né, uma coisa com outra, assim, na verdade. Como a rádio aqui. É outra história. É um outro... É claro que experiências sempre são boas para você se preencher, mas não tem nada a ver. É igual você fazer um desfile, fazer uma foto, um comercial. São coisas completamente diferentes. E hoje você sente mais à vontade em qual deles?
Ah, eu gosto de mudar, eu gosto de experiências novas, eu gosto de conhecer coisas novas, sabe? De aprender coisas novas também, então... Prazer, Karen Novas. Jéssica, eu te amo, espero que você esteja bem. Nossa senhora! Ele foi vermelho, ele tá roxo. Tava contigo. Bola de melo agora. Tá concorrendo fatalmente a cortar o microfone dele. Por favor, de vez. Depois dessa. Agora eu sou o âncora do programa. Olha lá, hein. Tem gente aqui dizendo que vai sair, cara. Pelo amor de Deus, me salva. Pra tentar sair desse confinamento aí, Elisa, explica pra gente, por favor, o que é o projeto Egalité aí, criado pelo Grupo Publicis. O Egalité, na verdade, é um projeto de inclusão de igualdade de gênero, né, abraça a causa LGBT, e junto com ele também a gente acabou de realizar a primeira edição do Entre, muito que legal, é mais específico ainda, que é um trabalho de inclusão de mulheres na criação. Porque a gente identificou um problema que no primeiro ano de faculdade, boa parte das meninas quer ir para a criação, e ao longo do curso elas vão desistindo por ouvir absurdos do tipo: ah, você é bonita, você tem que ir para o atendimento e não para a criação. Então, coisas desse tipo, infelizmente, ainda são uma realidade dentro do nosso segmento. E eu acho que o Entre é uma iniciativa encabeçada pela Publicis, junto com a ONU e vários outros apoiadores, que, na verdade, faz um favor para o mercado. Não é só para a Publicis, né? Então, a gente formou mais de 30 meninas em 3 meses de curso, especificamente para elas entrarem na área criativa. Então isso é muito, muito legal. E o Grupo Publicis mesmo tem muitas iniciativas nesse sentido. Mas esse curso está rolando ainda? Vão ter novas? Já terminou. Vamos ter outras turmas, com certeza. E como é que as pessoas podem participar, as meninas? Como é que elas podem participar? O processo seletivo foi uma inscrição pelo site, tinha que ser de uma determinada faixa etária e está cursando, não me recordo até qual semestre da faculdade agora. Mas esse era um dos critérios de corte, né? E tinha a redação que elas precisavam também mandar. E a gente fez essa primeira seleção assim. Começamos com esse grupo de 30 e foi realmente uma experiência maravilhosa. Eu pude ministrar uma das aulas e realmente... E vocês conseguiram absorver parte dessa? Algumas sim. Algumas sim, e outras já estão em outras agências, o que é maravilhoso. Que ótimo. É interessante que assim, o mercado de comunicação como um todo, publicidade, marketing, ele é muito mais igual no gênero do que outras indústrias. Mas a criação, você vê no planejamento, na mídia, no marketing, eu acabei de participar de um evento da Ambev hoje, super bacana, aliás, um abraço para todo mundo que participou falando um pouco de Cannes, e o time de marketing deles é quase que prioritariamente de mulheres. Uhum. Mas a criação das agências ainda é muito deficitária nesse sentido, né? Não, e é impressionante, não só a presença de mulheres na criação, mas em cargo de liderança, então, assim, nem o que dizer. É muito difícil mesmo você ter diretor de criação mulher. E já ouvi de clientes coisas do tipo: nossa, você é diretor de criação? Nunca vi diretor de criação mulher. Sim, pessoas que têm 20, 30 anos de mercado dentro do marketing, ouvir essas coisas... Se impressionar com uma coisa tão exatamente simples. E se transformou, então, no passado era um preconceito e agora está se transformando realmente esse cenário, né? Exatamente. E, na verdade, no fundo, mais do que uma questão de ser mulher ou ser homem, a gente está falando de perfis profissionais, né? Então, a capacidade e o talento de uma pessoa nada a ver tem com o gênero dela, né? Se ela tem... perfil profissional para aquele determinado desafio, não importa se ele é homem ou se ele é mulher, né? E eu acho que o mercado como um todo, não só na publicidade, mas todas as empresas, finalmente estão abrindo o olho para isso. Jeane, esse desafio diante da sua cauda histórica como modelo, como mulher, os fotógrafos que você interagiu, grandes fotógrafos com quem que você teve uma empatia muito grande e quem que você ficou meio ressabiada? Ah, com vários. Eu lembro até um episódio... Duran, você fotografou, Laura Bob, você fotografou... Duran, eu lembro que a gente estava... Eu tinha, sei lá, 14 anos, a gente estava fazendo uma semana Vogue, uma campanha de lingerie, umas outras coisas. E aí eu lembro até hoje que ele assim... faz uma coisa mais sensual. Só 13 anos. 14 anos. Acho que... nem tinha beijado direito na boca, tinha dado um selinho, assim. Aí eu falei, ah, tá. Ele abre um pouco a boca, eu...
Sabia muito, tipo, não tinha ainda, não sabia fazer. O erotismo, a sensualidade da história, né? E aí eu fui, também fui aprendendo, você vai aprendendo a lidar com o teu corpo, o que, que funciona, o que não funciona, isso com o tempo aí você vai aprendendo. Que as minhas começavam cedo pra quando tivesse, sei lá, 17, 18, ela já entendesse mais ou menos como... Porque você é muito desengonçada se quando portar, você tem, né, desse tamanho. Eu tinha 300 desse tamanho. Era tipo... Até hoje sou meio mole, né? Sei que não paro, mas... Saber controlar o corpo todo é difícil. É muito grande. Sensacional, gente. Gênia Bertoni, pra você que ligou no rádio agora com a gente, atriz, modelo, superwoman, e Elisa Gorgatti, diretora de criação da Publicis Brasil. A gente vai de novo para um rapidíssimo intervalo. Um abraço para o pessoal que está ligado aqui com a gente. O Álvaro Rodrigues está aqui ligado com a gente. O Marcelo Zampini. O Marcão Medeiros, da Crispin Porter, que estava com a gente lá no evento da Ambev. Foi só falar, ele mandou mensagem. Opa, tô aqui também, tô ligado aqui. Um abraço para todo mundo que estava lá. A gente volta rapidinho e a Gênia vai contar mais causos dos bastidores da moda para a gente. E a Elisa daqui a pouco vai cantar, não vai fugir. Por favor, por favor. A gente volta já já, esse é Rock Reclame. Muito bom. Ah, fiz a Abercrombie Fitch nele. Aliás, foi na casa do... Como ele chama? Aquele... Dória. Não, para! Como chama aquele cantor? Tom Waits. Que Pablo tem Vittar. Um filho que tinha... O Iglesias. O Iglesias. Foi na casa da mulher. Ele era gato. Tô Alejandro. Jesus! É a gente. Quem era o gato? Júlio ou o filho? Não! A mulher dele era a coisa mais linda. Então ela tava lá na casa, né? Porque a gente... A mulher imagina, Amber Crombie do Julio. Eu conheci o menino também. Ele ainda tinha a pinta na cara, agora ele não tem mais, né? Você sabe que ele quase perdeu o dedo com drone num show, né? Eu vi também. Você ficou curioso, procura no YouTube. O Henrique Iglesias, veio um drone pra TV Fama pra filmá-lo, ele foi brincar com o drone, assim, não se tocou de onde estava ele, se enfiou, cortou feio o dedo, quase teve que amputar um dos dedos. Ah, mas então, não brinque com o drone se você não for o dono da Amazon. A gente sabe muito bem, vai vir agora em outubro, vem cantar um dos maiores cantores do mundo, Nick Cave and the Bad Seeds, vai cantar aqui no Espaço das Américas, e um dos filhos dele, gêmeos, tirando o selfie, caiu de um precipício. Meu Deus. É. Mas você lembra quando teve a Nick moda, Cave, a moda do planking? Vocês lembram disso? Tá brincando com a morte? Não sei se tô que era a galera que deitava em parapeito de janela. Sim, e tirava foto. Sim, morreu um monte. De gente lá no parapeitão, 13º andar. Se achando o Homem-Aranha, né? Fazer Peter Parker. Imagina. E por aí faz. Fazer parkour em beira de... Arthur, mas a Jane não respondeu qual fotógrafo ela... Não, o Bob Wolfson, ele tá até com uma exposição agora. Qual ela odiou mais? O que me deixa feia. Entendeu? Nenhum deixa feia. Alguém conseguiu essa proeza? Mas ele não encaixa ali, né? Daí... Ah, mas eu não vou falar nome, porque às vezes é um dia também. Sou eu que também não estava bem. Mas fala a pessoa que fotografou no dia ruim. Não gosta, imagina. Não, mas eu nunca tive problema, na verdade. Assim, com alguém. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 22 horas falando de comunicação, criatividade, marketing, com muito bom humor e informação pra você. Lembrando que o Rock Reclame tem o apoio da Jamuti Áudio, do grande James Filler. O Gondio Zaga James, hoje recebi uma mensagem dele. Boa pergunta, meu, ele tá perdendo aqui, bicho. Ele vai pra Índia, ele vai pra Cumbanela comigo, ele vai pra Índia também, James. É, perde uma, né, bicho? O cara tá na Colômbia, depois tá em Nova York. A gente vai se conversar, Gianni. Ele vai me analisar pra ver se eu posso ir. Se ele tem, você tem o perfil. Você tem o perfil. A gente está com Gênia Bertoni e Elisa Gorgatti, diretora de criação da Publicis Brasil, trocando uma ideia muito louca aqui, mas chegou a hora de uma coisa mais louca ainda para enriquecer o seu intelecto, as dicas culturais de Arthur Veríssimo. Nosso boletim cultural, Canal Novas, a todos os nossos ouvintes aqui no Rock Reclame, na Kiss FM, e dizer a vocês que a cada 2 anos aqui em São Paulo temos encontro marcado com a arte contemporânea no prédio da Bienal. No Parque do Ibirapuera, nesta sexta-feira, dia 7 de setembro, feriadão, começa a 33ª edição da Bienal com o tema
afinidades afetivas. Belo nome, né, meninas? Muito, gostei. Muito bem. O curador espanhol Gabriel Pérez Barreiro convidou 7 artistas para serem responsáveis pelos espaços da exibição. Sendo assim, esses artistas irão expor seus trabalhos junto dos artistas que eles escolheram. Entre esses artistas curadores está a americana nigeriana Lua Natasha Gon e a sueca Mama Anderson e o carioca Valtércio Caldas. Também teremos artistas com mostras individuais espalhadas pelo local, como os brasileiros Vânia Mignone, Sigon Franco, Nelson Félix e o paraguaio Feliciano Centurião. Segundo a organização, participarão quase uma centena de artistas com diferentes nomes, farão parte das performances na Bienal. A entrada... Quanto? É grátis. Ô, louco, então vale a pena ir lá na Bienal, dar um rolê no Parque de Ibirapuera, estar lá com seu filho, ou com seu neto, com a sua noiva, com seu... Enfim, vale o passeio. Aliás, a campanha de divulgação é muito bacana da Bienal também, acho que feita pela Tekken Soul. Se você ver no comercial, sai do óbvio, sai do sofá, se desliga um pouco e entra na cultura, que vale muito a pena. Não, imperdível a Bienal, eu já tive pelo menos umas 10 ao longo da minha vida. Agora é uma notícia nefasta, acho que todo mundo acompanhou o noticiário essa semana, o incêndio no Museu Nacional da Quinta da Boa Vista, no Rio de Janeiro, que destruiu 90% do acervo. É uma tragédia devastadora, tanto para a ciência como o patrimônio cultural do país, não é mesmo? Qual a sua opinião, Elisa, sobre isso? É muito triste, porque assim, o Brasil já tem muito pouca tradição de manter suas origens e de preservar patrimônios, né? E eu que sou de família europeia, que é exatamente o que se preserva, né? Exatamente. Por exemplo, a mini cidade de 800 habitantes, da onde minha família vem, tem uma igreja que foi construída em 1082. E ela está lá intacta, preservada. E a gente sabe a dor que é quando na Itália acontecem terremotos, por exemplo, que acabam arrasando boa parte do legado cultural. Então, assim, é realmente... Pega na alma, pega no âmago, no espírito. É muito triste. Pois bem, os setores de arqueologia, paleontologia, antropologia e invertebrados, que são cerca de 5 milhões de insetos, Edu... muitos insetos que voaram até aqui. Mas você falou Edu. Não. Foram quase que totalmente perdidas. O museu mais antigo do país e com acervo de 20 milhões de peças, Elisa. Olha que inacreditável. E o museu passava por dificuldades financeiras, como outros pelo Brasil. O museu está instalado em um palácio imperial e completou 200 anos em junho. E foi fundado por Dom João VI, onde foi residência da família real. O museu possui em seu acervo itens fundamentais da nossa história, memória brasileira e memória planetária. Sim. Como o meteorito Bedegó, o maior já encontrado no Brasil. O meteorito está lá, porque ele não foi derretido. Uma coleção de múmias egípcias e seus sarcófagos. O esqueleto de Luzia, a mulher mais antiga das Américas, com 12 mil anos de idade, descoberto no Piauí. Coleções de vasos gregos e etruscos. O primeiro fóssil de dinossauro de grande porte já remontado no Brasil. E toda a coleção, que eu sou fascinado por ele, toda a coleção de Dom Pedro II estava lá. Uma devastação na vida de todos nós, né, gente? É muito triste a imagem do museu queimando, né? Reflete um pouco da imagem do nosso país também, o descaso que eles têm com a arte e... Então, todas essas grandes empresas, todos esses grandes setores, essas grandes corporações, que eu não vou citar nome, mas os nomes já foram citados, eles olham com desdém a arte no Brasil. Eu vejo grandes campanhas acontecendo. Isso é um despertar de consciência para as grandes marcas. A gente poderia até fazer uma campanha, essas marcas que eu não quero citar, que nós trabalhamos, né? Acorda, gente. Diretores de marketing, CEOs, acorda. Olha os museus abandonados no Brasil e ponto. Se você quer abraçar uma causa, é um ótimo caminho para você abraçar e fazer uma coisa positiva de verdade. Gênia Bertoni, tem uma pergunta aqui. A Vivi perguntou, essa história de modelos homens ganharem menos que as mulheres ainda acontece ou isso já mudou? Que é quase que o inverso do que existe em todas as outras indústrias, né? Hoje em dia eu não sei, mas eu acredito, é um mercado muito mais feminino, no sentido de ter muito mais trabalho para mulher do que para homem. Hoje em dia tem bastante, mas antigamente era, sei lá, fazer auditoria era uma Vogue homem que tinha e ele era o complemento da mulher, então... É um apêndice. Ele é um enfeite, você vai vender alguma coisa, tem a mulher e o cara tava ali
compondo a história. Hoje em dia existe até marcas, muito, tipo Fashion Week. É muito raro um desfile, você vê moda feminina, ter um masculino no meio ali, mas tipo, moda Ricardo Almeida. Sim. É tipo muito pouco comparado aos os outros. Então eu acho que é óbvio que tem muito mais trabalho. Gira no universo, gira em torno da mulher. É muito mais amplo, né, pra gente do que pra eles. Mudou bastante, mas ainda eu acho que é bem pequeno, não é? Uhum. Pra homem? Pra homem, sim. Sim, com certeza. Tá. E Elisa, o Rodrigo Rafa pergunta aqui se essa história do conflito entre criação e atendimento é mito ou não. Depende do tipo de criativo que você é. Pra mim, eu sempre fui a criativa amiga do atendimento. Sempre. É porque eu acho que hoje a nova geração de criativo é o cara que entende de negócio. Então ele precisa estar com quem faz a frente dentro do cliente. É, tem que ser simbiótica a relação entre atendimento e criação. Mas sim, historicamente, existe uma rixinha. Mas nem uma rixa exatamente, mas assim, às vezes parece que são pontos de vista muito diferentes. Um quer agradar o cliente, o outro quer fazer o melhor trabalho para a agência e às vezes entra num conflito. Isso historicamente, e nas agências grandes acaba acontecendo um pouco mais porque é mais gente. Mas de verdade, eu acho que essa é uma coisa que tende a diminuir drasticamente, muito também influenciado pelas agências digitais. As agências digitais nasceram com estruturas menores, muito mais integradas, e eu acho que o caminho é esse aí, é todo mundo realmente um time só. Você falou de agência grande, eu já vou emendar aqui. Como foi a sua transição da Today, da agência que você era sócia, para a Publicis, né? É, tudo tem o seu ônus e o seu bônus. O Adilson, né? Batista, que encheu o saco? De jeito nenhum, muito pelo contrário. Ele me ensinou tudo que eu sei hoje, né? Saí muito mais preparado do que quando eu entrei. Fazer uma agência do zero e uma agência independente no Brasil é um desafio muito grande. Então, muitas vezes, a gente se viu diante de decisões de grandes clientes dando um argumento assim, ah, vocês fizeram o melhor trabalho, mas vocês são uma agência muito pequena para nós. Então a gente começou a perceber, de fato, o peso que tem, e é difícil mesmo, é um desafio muito grande, acho que esse era o ponto principal. E para mim, especificamente, como criativa, quando eu assumi parte da sociedade, eu comecei a ter uma atribuição que, para mim, ainda não era o momento de exercer. Então, desde estratégia de prospecção a olhar número da empresa, não era o que eu procurava no momento. E eu nunca tinha passado pela experiência de ter um cargo de liderança numa grande corporação. E aí acabou, todos os astros se alinharam, exatamente, e o Domênico acabou fazendo convite para ir para a Publicis. Eu já tinha trabalhado com o Domênico no passado, ele que inclusive me fez virar chefe louco, porque eu era uma redatora plena, e ele falou... Vem ser minha coordenadora de criação. Então, do dia para a noite, eu ganhei uma equipe de 20 pessoas sem nunca ter liderado ninguém. Então, ele sempre foi uma presença muito importante na minha carreira. Mas você estava preparada já. Ele achou que sim. Pelo jeito, ele acertou. Mas eu acho que sim, porque assim, muitas pessoas que foram do meu primeiro time estão comigo até hoje. Né? O Caio Scarpa está comigo há 10 anos. Fidelidade, né? Isso é muito legal. E cada Domênico lugar... visionário. Oi? Domênico foi incrível. E hoje a gente está lá na Publicis junto, trabalhando realmente numa mudança muito grande dentro da empresa, alinhada com esse novo modelo muito mais integrado, muito mais estratégico, uma criação mais estratégica para o cliente. Né? Então, esse era o desafio de estar numa agência menor e independente, que às vezes é a falta de visibilidade e às vezes de credibilidade simplesmente por causa do seu tamanho. Né? E estar numa agência maior... É muito louco, porque às vezes a gente ouve exatamente o argumento inverso. Você é uma agência muito grande para minha conta. Fala, meu Deus do céu, e agora? Como que eu me acerto nesse meio do caminho, né? É, exato. Jeane, falando um pouco de comunicação num sentido mais amplo da palavra, especialmente no... Acho que uma coisa que impacta muito você, que é a comunicação baseada em celebridades, na vida dos famosos... eu fui dar uma pesquisada, por exemplo, nas últimas coisas que tinham saído sobre você. E a notícia mais recente é... Você me googou, é isso? Jeane Albertoni da Celine Promoter em festa com famosos. Meu amigo, eu amo os meus amigos. É o Dori Neto, que fez aniversário sexta passado, por isso. Como que é pra você esse... Porque assim, alimenta, ajuda às vezes muito o trabalho por causa da parte popular, mas também você tem que tomar cuidado com cada passo, com cada coisa. O que, que ajuda e o que, que atrapalha saber que tem gente atrás de você? Eu nunca tive problema com isso, não. Muito pelo contrário. Pra mim é um reconhecimento do trabalho, sabe? De as pessoas gostarem
porque é uma coisa que você toma cuidado, por isso que eu vou estudar, vou atrás, porque eu quero mostrar uma coisa legal. Eu sou muito chata com as minhas coisas, assim, eu não quero. Pessoalmente, com pessoalmente. Você se cobra. Muito, muito. Demais até. E eu fico muito feliz, eu não me incomodo, adoro tirar foto, adoro quando me pedem pra tirar foto, quando não me pedem eu me meto no meio da foto dos outros. Ah, eu gosto, não sei. E ele é meu amigaço, meu irmão, eu amo ele de paixão, foi aniversário dele agora. Ah, eu não tenho muito o que esconder, eu sou assim também. Então, deixa o quê? Ah, gente, para. Um carinho, né? Que perseguição, gente, né? Viu? A caretice está presente. É, novas. Elisa, você disse que você tem uma longevidade com seu grupo de talentos, uhum. Mas como é que você descobre a nova geração, os novos talentos? Você vai nas faculdades, vai em cursos, em produtoras de áudio, como é que você procura ou eles lhe procuram? Hoje, estando numa agência grande, eles procuram a gente. Então, o tempo todo você recebe contatos. Ah, eu queria mostrar meu trabalho. E eu, essa semana, eu tive um episódio muito, muito legal. Assim, o menino que era meu estagiário até 2 meses atrás, o Dani, ele criou e apresentou sozinho uma das campanhas mais importantes do ano. E eu dei esse desafio para ele porque eu sabia que era do tamanho que ele podia ter. Um desafio do tamanho que ele poderia atender. E ele foi lá, ele fez tudo sozinho, obviamente sempre com o suporte. Isso me tocou muito, porque o menino aprovou a campanha. Ele fez tudo sozinho. E eu fiz um post até falando disso, onde, de fato, o aprendizado é senioridade não tem nada a ver com tempo de experiência. Né? E eu acredito muito nas gerações mais novas, mesmo. Eu acho que eles têm um olhar diferente, ele tem um senso de comunidade diferente, que particularmente é o tipo de gestão que eu acredito que é uma gestão colaborativa. Então, dentro dos meus times, eu sempre busquei isso, assim, dar desafio do tamanho que as pessoas podiam correr o risco, né? Sem se expor, sempre dar muito suporte e pensar cada trabalho em relação a cada perfil de profissional que eu tinha. Não, se não desse certo, você acolhia também, né? É logicamente. E é muito lindo ver isso, e ver todo o apoio de todas as pessoas falando, realmente, Daniel, você é incrível. Então, o reconhecimento, de fato, dessa postura desse menino que está começando na profissão, já, assim, eu já olho para ele e já vejo o caminho profissional dele inteiro. Parabéns, Dani! Visionária! Oráculo! Aí eu vou para um outro caminho aqui. Ó. O Everton Silva pergunta aqui no Facebook se você já recebeu alguma proposta indecente. E aí eu já emendo como é que você lida com assédio aí na sua trajetória. É que todas as propostas passam pela Renata. Então, se eu... Cérebro. É, meu cérebro. Ela então, deu aquela filtrada, você chegou. Nunca ouvi falar, assim, na verdade, que eu tivesse recebido alguma proposta. É um mercado muito profissional também. Eu sempre me cerquei com pessoas muito profissionais. Desde o começo, eu tive uma sorte de estar com uma agência legal. Staff legal. Exatamente. Sempre trabalhar com pessoas muito profissionais. Então, eu nunca tive, realmente, assim. Porque quem vê de fora acredita que, especialmente o mundo da moda, é um mundo que, assim, em qualquer indústria, a gente... Na publicidade está tendo muita discussão sobre isso, sim, várias pessoas, vários casos aparecendo. E o mundo da moda, desde sempre, quem vê de fora imagina que é um mundo que é muito complexo com essa coisa do assédio. Você chegou a presenciar, a saber de alguma história mais pesada? Eu ou nunca, já não é tão era, assim? A gente era muito gurias, assim, sabe? A gente era tudo moleque, a gente tinha... Se rolou, você entendeu. Não era uma coisa que ficava... A gente viajava com as mães. Assim, no Fashion Week, eram umas mães sentadas jogando baralho num lado e a gente lá desfilando do outro. Então, na minha época, não teve. Nunca eu também ouvi falar de alguém que passou por uma situação assim. Legal. Graças a Deus. E você, Elisa, já passou por isso nessa trajetória aí na carreira? Não, assédio nem sexual, nem moral, graças ao bom Deus, não. Mas você já viu isso? Já assediou alguém? Jamais. Não. O Eco, talvez? Mas aí tá valendo. Se casou, não é assédio. É verdade. Mas assim, já aconteceu mais de preconceito mesmo, né? Assim, né? De um assédio moral leve ligado com preconceito. Exatamente quando eu saí da agência para ir cantar no Festival da Itália, que uma das pessoas, um dos gestores da empresa, olhou para mim e falou assim: ah, você tá indo cantar, né? Mudou 2 anos para você estar na capa da Playboy. Com esse tom assim do tipo, não é seu talento que interessa.
Entendi. E foi tão chocante aquilo pra mim, eu nunca esqueci disso até hoje. Assim. Mas de fato foi a única coisa que me aconteceu que realmente me marcou um pouco mais. E foi um pouco agressivo, e, mas, a abordagem. Por favor, Edu. Não, você citou esse curso que vocês fizeram com as mulheres, né, para dar essa abertura de mercado. E o que, que você julga que chegou, que fez chegar a esse ponto na área de criação ser tão fechada assim, para as mulheres? Qual que é esse histórico? Que vocês com certeza debateram sobre isso, falaram sobre isso, né? Não, porque mulheres jogam basquete, jogam handball, jogam hockey no gelo, que são coisas vibrantes. E criatividade, como qualquer outro setor. Como qualquer. Sim. Exatamente. Mas existia um papado da criação, isso? Na verdade, eu acho que tem mais a ver historicamente como a criação foi cultivada no Brasil. A criação aqui no Brasil, ela tem uma coisa um pouco de showbiz. Então, quando a gente vai olhar para os grandes publicitários do passado, né, Mizan, Washington, existia um glamour que a publicidade estava quase perto do mundo artístico. Então eles incensaram muito isso. E era muito sedutor para as gerações passadas você trabalhar numa profissão que te dava esse destaque glamouroso. Né? Com isso, com esse trunfo na mão, começou-se a ter um processo de trabalho um tanto quanto abusivo, que eram horas absurdas de trabalho, sequenciais, finais de semana. Então, esse é uma parte da criação publicitária que eu acho que as mulheres são um pouco menos tolerantes do que os homens. As mulheres, eu acho que sim, amadurecem antes do que os meninos, né? E acho que as mulheres, elas têm essa... Como a gente é muito multitask, a gente busca equilibrar as coisas o tempo inteiro. E muitas vezes a agência é um fator de desequilíbrio na sua vida porque ela te suga o máximo que der. Então, isso eu acho que é um pequeno influenciador. E aí tem uma ligação que é, se isso é um influenciador, obviamente eu já tenho um pouco menos de mulheres, e sim, os homens em bando, eles acabam se fechando e não dão tanto espaço para as mulheres. Mas, eu sempre reforço muito, muito que nada é mais forte do que o talento e a competência. Nada. Então, assim, as meninas que estão começando hoje, elas precisam acreditar nisso de verdade. Suas habilidades. E elas não têm que se importar com mais nada. É meio que esquecer um pouco de todas essas coisas que a gente está falando e só trabalhar, que o reconhecimento vai vir, independente se é mulher ou se é homem. É, então, meninas, assim, não desistam mesmo. Se vocês acreditam, vocês têm talento e capacidade para seguir essa profissão, vão embora porque o espaço tá aí. Bravíssima! Sensacional! Corra atrás de sua vocação, seja homem, mulher, trans, Edu Pares, vai atrás que um dia chega. Alienígenas a também, gente, né? Para mais, um rapidíssimo intervalo, esse é bem rápido mesmo, a gente está com Jenny Albertoni e Elisa Gorgatti, duas professoras aqui falando pra gente sobre vários assuntos relevantes. A gente volta pro último bloco, segura aí que tá valendo a pena e vai ter cantoria daqui a pouco, hein? É isso. A gente já volta, esse é o Rock Club. Muito bom. Ó, agora a gente vai pro último bloco do programa e a Elisa já vai começar a preparar o violão. Eita, Jesus amado. A gente volta, a gente tem menos de 10 minutos do último bloco. A Giane vai contar um pouco mais pra gente do que a gente pode esperar com o filme Chacrinha. E a Elisa você mandou a foto? Vai soltar a voz. Um minuto. Tá com o Pedrinho já? Pode. GVT? Não. Ah, tá. Não. Isso aqui vai ser tudo na raça, na vambora, live. Vambora. Aqui não vai ter brincadeira, não. Eu falei que é rapidinho. Rapidinho mesmo. Eu que fiz uma montagem tosca, você viu, né? Eu peguei a referência que a gente tinha dela. Eu tava gravando, eu fiz uma colagem. Ah, o que você vai cantar pra gente, Elisa? Só pro pessoal do Facebook já saber. The Police. Oi? Você pode publicar essa foto? Você viu o disco do Charlie? O Sting? Não, é porque às vezes o disco do Sting. Não, é isso animal. Charlie e Sting. Agora que tá perto, ele é demais. Boca pra tocar, vai tocar agora. Né? Eu tenho uma amiga minha que trabalha aqui na rádio. Eu conheci ela. Nós trabalhávamos no backstage desses grandes artistas. Cabelo, maquiagem, chocolate. Ficou na porta do quarto do Sting. O Sting sai, ele estava de cueca, suando, que ele é praticante de astanga. Olha aqui, voltando. Olha só. Suando e pingando. Ela falou, tu não sabia o que fazer, meu. Eu me exalava um cheiro.
Voltou? Rock Reclame de volta para o nosso último bloco aqui, para falar com Gianni Albertoni e com Elisa Gorgatti, diretora de criação da Publicis Brasil. Ó, a gente vai mostrar agora, porque você que tá ligado no facebook.com/programa-reclame, a foto da Gianni Albertoni. Cadê? Cadê a foto? Ah, cadê? Tá aí? Tá fácil aí? Fábio Bedeira. Metade, metade é o que maravilha de verdade, metade Gianni Albertoni. Ó, eu vou falar que se você olhar rápido assim, não dá pra saber quem é quem. Atenção. Ficou caprichado. E depois a gente bota lá no facebook.com/programa-reclame no post. Você pode entrar com calma depois se você tá no rádio agora. Não precisa bater o carro e ligar no Facebook, a gente mostra pra você depois. Mas ficou incrível. Gianni, 25 de outubro, então, o filme. 25 veio. De outubro, isso. Direção do Arducha. Foi maravilhoso. Foi, acho que, um dos trabalhos... Foi um dos trabalhos mais incríveis que eu fiz na minha carreira inteira. Fora poder... passar e eu fiz com o meu operador, com o Fernando Vieira, de trazer a essência dela. Foi maravilhosa a experiência. Chacrinha demais a foto, é ela. Chacrinha pelo Stéphane Nercessia. Sim. Mídia Bride, Globo Filmes. Aguardem, Gianni Albertoni arrasando na celona. Explodindo as bilheterias. Toda essa história que foi o Chacrinha, é uma oportunidade, acho que, de ver como... Na verdade, é a história da vida dele, mas de onde veio esse homem que criou praticamente... Revolucionou. Largou medicina para trabalhar em rádio, virou um dos maiores comunicadores da história do Brasil. Do mundo! Tem uma história incrível. Elisa, além de super diretora de criação, é uma... música de primeira. E vai que o que você vai tocar pra gente? Vai tocar The Police pra eu gente, vou isso, tocar né? The Police. Olha né? só, Deixa gente. Eu ver olha a honra. Meu repertório rock, o que eu poderia trazer? Por favor. Roxanne. Vocês me criaram uma seara, né? Porque eu falei que eu larguei a carreira artística 10 anos atrás. A gente nunca larga o que a gente faz por amor. Mas escolhi Sting também, porque é um dos meus artistas preferidos. Com certeza, para muitos ouvintes da Kiss FM. Então, Dudu Malote está escutando o nosso programa. Um abraço. Vamos The lá? The Police com Elisa Gorgatti. Every breath you take. Every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day. Thank you.
vai ser o show que a gente, todo mundo... Quando a Kiss me patrocinar, já. Olha, Edu Pares, tá lançado, hein? Edu Pares, o homem do dinheiro da Kiss FM. Transmissão ao vivo, já. Sensacional, sensacional. Esse é o Rock Reclame, a gente vai ficando por aqui, infelizmente. Como assim, cara? Acabando o nosso tá começando? Programa, começando a se despedir, infelizmente. Mas um programa incrível, Gênio Albertoni, meu... Prazerzaço ter você aqui. Amei também. Foi uma honra ter estado aqui e escutar você. Mulher, que voz é essa? Não, dois perfis femininos que realmente mostram o que é a feminilidade mesmo. Sensacional. Essas eu quero ir no show, lindas. Tá? Sim, senhora. Será a primeira fila. Uma honra. E vou falar com você que a gente vai pra Índia, né? Deixa comigo, deixa comigo. Ah, é, isso. Vou ficar órfão. Aqui. Muito obrigada, eu amei, viu? Que de isso, coração. É um prazer todo, todo nosso. Elisa Gorgatti. Um show à parte, literalmente. Foi um prazer ter você aqui com a gente. Muito obrigada, agradecimento sem fim. E agradecer pelo espaço que vocês dão para falar tão em profundidade sobre a nossa profissão, que é a propaganda, que está num momento tão importante de mudança. Né? Então, parabéns também pela iniciativa de vocês. É isso, é um prazer. E principalmente porque a publicidade, a comunicação está na vida de todo mundo. Então, não é só comercial, não é aquela coisa interruptiva, não é o pré-roll do YouTube que atrapalha o seu vídeo. Tem muito mais coisa e muito mais bacana que a publicidade proporciona pra gente. E comunicação ajuda economia, ajuda tudo. E o responsável por isso tá aqui por detrás, Roger Garcia. Grande Rojão, mano. O cara que começou o programa. Garoto! Monstro, e o Toshio também. É, grande Toshio também. A galera não é fraca. Até o Emerson Souza tem uma parcela importante nisso aí. Emerson é um ícone. Arthur Veríssimo, muito boa noite, muito obrigado pela sua participação. Me sinto imensamente grato de participar, compartilhar junto com vocês, meninas, junto com essa equipe, essa bancada. Incrível vocês, ouvintes aqui da Kiss FM e principalmente vocês ligados no Rock Reclame, né, Carol? Sem dúvida. Emerson Souza, muito agradecido, muito bom. O programa foi especial, valeu a pena esperar e na hora deu certo. Gianni, putz, vocês enfeitaram aqui. E puta conteúdo legal, acho que todo mundo gostou. Todo mundo falando bem aqui, dizendo, ó, oh, que linda, assim, que voz. Nossa, como é gente boa, todo mundo, impressão ótima. Um beijo pra todos também, ficar ligados no Facebook também. Por que eu falo, tá ali, que gata. Os beijos, esqueci dos beijos. Manda beijo, pode mandar, Elisa. Beijos pra Sofia, beijos pra Bela. Beijos pro Edu, pro Adilson, pro Rodolfo, pra Meg, pra todos, pro Eco. O Eco, mandou. A gente trouxe o Eco antes da Elisa, isso foi um erro grotesco. E você, Jane, beijos a quem? A todos que estão ligados agora. Sensacional. Edu Pares, muito boa noite, muito agradecido. Beijos pra quem, Edu? Beijos pra mim. Fiz aniversário ontem, meu velho. Ele até estragou a surpresa, tava aqui bonitinho. Já era. Ele não é um homem de muita cerimônia. Não. De fato nenhuma. O que você ia fazer? Surpresa pra mim? Ah, eu trouxe um bolo. Não, mas pra quem queira celebrar, aonde que tem que ir? Qual é o local? De segunda a sexta, das 21h30, ouvindo a Kiss FM. E... em horário comercial, comer um queijo quente. Queijo quente, isso que eu falei. Meu teaser, vende teu negócio, rapaz. Muito bom. Eu deixo que vocês falam. A gente faz com muito prazer, que vale a pena. Ô, queijo quente delicioso. Peça sua mussarela estica. Queria agradecer demais a Lab3 TV, que faz a transmissão do nosso facebook.com/programa reclame e lá no Facebook da Kiss, ao vivo, a cores, em vídeo. Participa lá, se você perdeu, pegou o programa no meio, se interessou, tem todos os programas lá disponíveis para ouvir na hora que quiser. Esse especialmente vale a pena ver em vídeo, fica a dica. Marcinho Bertoloni, Pedro Viana, Clara, todo mundo que ajuda a fazer essa brincadeira muito louca. Nosso diretor-geral, Roger Garcia, que fica com a batuta ali, indicando pra onde nós vai, pra onde nós volta. Os aniversariantes da semana, esse momento tão feliz. Meu, acho que foi carnaval 9 meses atrás, porque tem muita gente fazendo aniversário essa semana, cara, tá louco. Réveillon, meu velho. O Felipe Hermini, Plínio Recel, Vitor Marques, Chico Garcia, Mila Alves, o grande casal, André Pedroso, lá da Fischer, Bruno Vasco, Renato Tortorelli, a voz mais bonita do Brasil. Mauro Betting, querido Mauro Betting, o único palmeirense legal da face da terra. Brincadeira, Roger, você também é. Eu também sou, para. Pô, três. Achei terceiro. André Paquiaverde, Adriano Pires, Aida Rajab, Alexandra Terpins, Cal Quintas, que esteve com a gente recentemente, e Edu Pares, o nosso eterno bigode. Muito obrigado. Um feliz aniversário para todo mundo. Quero mandar um abraço pro Ale Lins também, que cuida da nossa pauta, que organiza tudo. Aqui. É o cara que impressionante.
prolonga e o cara que agenda. Não, esse cara deu um upgrade no nosso programa, cara, a pesquisa dele de campo. Não, realmente é impressionante, além disso é repórter. Ele trouxe Gênio Albertoni, eu sou eternamente grato a ele. Esse é o Rock Reclame, é toda terça-feira, das 9h às 10h30, ao vivo aqui na Kiss FM. Um prazer enorme pra gente fazer esse programa, espero que vocês também gostem. Eu sou Karen Novas, vou ficando por aqui, semana que vem tem mais, tchau, um abraço. Que a gente tá na Riviera Francesa pra mais um Cannes Lions. Lab 3. Oi, gente.